Olla, é verdade que íamos a encontrar en boticas un ano máis. E van seis. Está chegando a hora e os participantes vanse xuntando no ponto de encontro na sede da Xunta de Freguesía Granxa. Un dos participantes exhibe as súas potencias. No meu povo a noite inteira pra dançar. A gente pega um amor e não pode dizer que nos pés sobe a poeira e vai até o sol raiar. Na rua vaise concentrando moita xente. Alguma entrase de domingo e outros con cualquier cosa que indica a su boa disposición para divertirse numa tarde propicia. Aquí, ya a música faz o seu papel. Y esto es Boticas en Carnaval. Está a ser giro. Já não vinha cá há muito tempo e está a ser giro. Achou alguma diferença? Está melhor? Sim, está muito melhor. Mais gente? Sim, sim. Mas aquela menina também vem de longe, por isso também é melhor perguntarem. Boa tarde. Olá. O nome? Minda. E é de onde, Minda? Sou daqui de Boticas. E o que é que está a achar do desfile deste ano? Está muito giro. Você que anda a filmar. Você que anda a filmar. Você que anda a filmar.
bebê dela. E costuma vir ver o desfile? Às vezes. E o que acha deste ano? Acho mais bonito do que os outros anos. Porquê? Porquê? Não sei, acho que as pessoas que tiveram mais gosto, mais vê-se que trabalharam mais. Levanta a mão pro ar, eu deixo o pé arrastar. Mãozinha na cintura, quero ver você dançar. Todo mundo vai cantando, o coração acelerando, dançando e rebolando sem parar. E quando o sol Sr. Presidente, muito boa tarde, mais um ano, mais um carnaval, cada vez melhor? Cada vez melhor, isto tem vindo a crescer de ano para ano, temos feito as coisas com consistência, este ano foi melhor do que o do ano passado e já é uma referência, o carnaval em Boticas já é uma referência aqui nesta nossa região, não há carnaval igual ao carnaval de Boticas, foi uma tradição que nós agarramos, que as pessoas estão a participar cada vez mais, com a participação de todas as freguesias. É mais um dia grande para o Conselho de Boticas, que faz com que venha mais gente ao Conselho de Boticas, e tem vindo muita gente, e este ano surpreendeu-nos com os novos motivos, maior número de participação. Estamos encantados com este dia. Olha lá, o chapéu da Catarina com eles. Volando, volando, feliz o mes.
junta, como está, como correu a organização deste Carnaval de Boticas? Sempre bem, bem sabes como sempre, sempre muito bem. Quantos participantes no desfile? Mais de 1000, porque o ano passado é assim, foram 18 grupos, este ano são 21, todas as freguesias aderiram e algumas associações, que com muito gosto, e sabes que gostam de bicar boticas, é bom para o concelho, e está muito povo a ver, como sabes. E em comparação ao ano passado foi mais gente este ano? Muito mais, não? E ano após ano cada vez é mais gente, é isso que nós queremos. A aposta da Junta de Freguesia também é maior? Exatamente, muito mais. E ano após ano queremos cada vez mais gente. E em relação mesmo às pessoas a ver o desfile, satisfeitos? Satisfeitíssimos, muita gente mesmo. A Junta de Freguesia, ao fim do desfile, organiza um convívio para o qual estão todos os participantes convidados. E a folia continua. Uma noite louca de paixão. O amor que fez a morte gira, a intensa luz da escuridão. E como o sereno é mortal, é a luta que nasceu o dom, chamou de a sorrir. A nossa Câmara gosta de entrar na festa. E costuma participar? Todos os anos, e mantes puder, não posso deixar a Catarina, pelo amor de Deus. Sou do meu bairro, sou o único, não posso deixar. Isto é uma maravilha. E correu muito bem? Tudo, aos três maravilhas, corre sempre bem. Vestido de quê? De matrafona. E costuma participar? Sempre, sempre, todos os anos. Qual é o grupo? É o grupo Torneios de Cicuto Cerigo. Torneios de Cerigo. E foi animado o Carnaval? Foi, eu achei. Prova não há mais? Da minha parte, sim. Qual é o grupo? Qual é a freguesia? O grupo? É a freguesia de Alturas do Barroso e Cerdedo. E é a primeira vez que participa ou já é hábito? Não, já participamos há algum tempo, não é? Já desde o princípio quase que participamos. E o grupo era muito grande? Quantas pessoas? Era mais ou menos à volta de 50 pessoas. O homem só.
sem ninguém. Será que na feira não é meu senhor? E está na medida do meu amor. Estou de mim tão bonita que ouvi um som sem educar. Cada carne é destino do mundo que pode se dar. Ao explicar, ela está insistindo no amor, a todos em cá, não é ligar. Ui, este nome que eu sonhei tanto, sem ninguém. Esta noite eu chorei tanto, sozinho, sem ninguém. Pelo amor que o homem sonha, pelo amor que o homem tem. Pelo amor que o homem sonha, pelo amor que o homem tem. Por isso eu vivo triste, sozinho, sem ninguém. Será que todos se encanta, não és de ninguém. Ela tem o destino de amor, a todos se encanta, não és de ninguém. Vai, chuma! Vira essa! Eu falo baixinho às pedras da minha rua. Se o teu destino é assim tão bem, entre mim e o meu, não é tua. Se o teu destino é assim tão bem, entre mim e o meu, não é tua. Este mundo tudo nasce a mão. Nossas ilusões passa o medo de viver amor. Se nasce um prazo, amor, amor, amor. Por isso é que esquecer, esquecer e esquecer. E a noite que é tão difícil sozinho, eu falo mais de umas pedras da lua. Se o meu destino é assim, talvez eu tenha que ver. Se é assim, não é assim também. E por que é do meio do canal é tua. Preciso parou, parou. Preciso beijou, beijou. Solteiras, cantigas de amor. Muito boa noite, senhores e senhores. É assim mesmo, alegria! Ai, meu pai, meu pai, meu pai.
se marca, mais na fronte da cidade. Arde o pai da vossa barca, mais na fronte da cidade. Ai, São João, para ver as moças, ai, que sobra a fonte na prata. Ai, São João, para ver as moças, ai, que sobra a fonte na prata. Ai, as moças cantam a fonte, ai, São João, tudo se mata. Ai, as moças cantam a fonte, ai, São João, tudo se mata. Ai, mulheres, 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 ai, mulheres, mulheres, soltas. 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 Após o xantar, teve inicio o baile de máscaras. O presidente Queiroga entrou na festa con as súas xentes. Estão bem, então. Pra que
O presidente da Xunta de Freguesía, José Manuel Pereira, é o rostro da felicidade. Aquí estaremos o próximo ano. Obrigado. Pasámonos muito, muito bem. E se te perdes? Mas vamos nos encontrar, certeza. Aonde? Em boticas.